Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Na nossa oração da noite, mais uma parábola. A história de hoje conta que a Fernanda foi até o sacerdote, até o padre ali da sua paróquia e perguntou: Padre, ir à missa aos domingos é obrigatório? É pecado se eu não for à missa ao domingo? E o padre, muito calmo, muito sereno, disse: Fernanda, será que você acha que está entendendo que ir à missa todos os domingos é uma obrigação? Você está vendo sob essa ótica? Você está enxergando que ir à missa todos os domingos é fanatismo? É isso que você está enxergando? Você está entendendo que ir à missa aos domingos é chato? Você entende que não ir à missa é pecado? Olha, Fernanda, vou te dizer uma coisa. A missa é uma resposta de amor a Deus por todo o amor que você recebe dele. Quando você entender que é preciso alimentar a sua fé com a palavra de Deus, com o pão da vida, o próprio Jesus, corpo, sangue, alma e divindade, presença real na hóstia santa. Não é uma hóstia que simboliza Jesus, é o próprio Jesus vivo. E você vai se alimentar dele. Participar de uma grande família, que quando você não vai, quando você não participa da missa, o seu lugar fica ali vazio. O lugar na mesa da Eucaristia está vazio porque faltou você. Deus vem ao seu encontro. Quer se encontrar com você, quer se unir a você, e você não aparece. Nós temos que ter fé. É preciso viver a nossa fé. O domingo é dia de estar com Deus. Porque Deus é bom, Deus é amor, Deus é maravilhoso e te ama de todo o coração. Sabe, você, Fernanda, já deve ter experimentado aquela sensação de que a missa não muda, é sempre a mesma coisa, é tudo igual, tudo repetitivo. Lembre-se, porém, que a sua família não muda. Você a ama, não é isso? A sua escola é a mesma e você a frequenta. Os seus amigos são os mesmos e você não se enjoa deles. Você vai ouvir também de muita gente que ir à missa só vale quando a gente tem vontade. Olha, nós devemos educar a nossa vontade para querer coisas boas, que nos fazem crescer, que nos fazem ser felizes, que nos fazem amar mais a Deus e querer estar com Deus. Por isso, que você possa compreender o significado da Santa Missa e não torná-la como uma obrigação, como um fardo pesado, mas entender que a missa é este verdadeiro encontro do Deus Criador com a sua criatura, com seu filho, com sua filha amada, que quer se unir a você, que espera por você e que quer estar junto aí contigo nesta união íntima de amor na Sagrada Eucaristia. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador,
Se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.